quanto vale um jogo? É. Olha, que eu saiba, um jogo vale 3 pontos, a vitória. O empate, 1 ponto. E a derrota, 0, né? Eu saiba, o jogo vale isso aí, não é? Quanto vale assistir um jogo com o Samuel Santos em campo? Rapaz, depende das circunstâncias, né? Se tiver bem, fazendo uma grande campanha, pode valer alguma coisinha. Se tiver mal, não vai estar valendo de nada. Estou brincando, não sei, isso aí eu não imagino. Isso aí é mais fácil um torcedor responder, né? Quem sabe se pegar um torcedor aí, ele pode dar uma resposta melhor do que eu. Então vamos lá, circunstância 1. Samuel Santos tentando dar um chapéuzinho no Felipe Melo na estreia do Botafogo, time perdendo de 1-0. Repercutiu, né? E muito, mas foi legal. É, o Felipe Melo todos conhecem, né? O Felipe Melo, do jeito dele. E eu já tava tendo um atrito com ele ali desde o... No primeiro tempo, eu falei pra ele que eu ia tentar dar uma caneta, um chapéu nele. E eu tentei. Você falou, você perguntou isso pra ele? Não, eu falei. Falei, porque teve um lance, uma dividida. Ele falou pra eu botar o pé. Eu falei que eu não era doido de botar o pé pra dividir com ele. Mas que se eu tivesse com a bola dominada, eu ia dar um chapéu, uma caneta nele. Aí ele veio, eu tentei dar um chapéu, mas ele me desarmou, infelizmente. E aí fez aquela... Ele ficou bravo, gritou no meu ouvido, né? Gritou, mas já estamos em paz, já mandou até camisa pra mim de presente. Ele gritou o que no seu ouvido? Só gritou, vibrou. E você fez o quê? Fiquei quieto, ia fazer o quê? Já tinha cartão amarelo. Ele queria aquilo, que eu fosse pra cima dele pra talvez ser expulso, né? Mas ele é mais experiente do que eu, mas eu também sou um pouquinho experiente. Circunstância 2, Samuel Santos desmaiado querendo voltar pro jogo. Explica essa situação, rapaz. Ah, meu, ali foi complicado, né? Nunca tomei uma pancada assim na cabeça. E tomei aquela pancada, acabei desmaiando por alguns segundos e quando eu voltei em si, eu achei que não tinha acontecido nada. Achei que foi só uma pancada e queria voltar pro jogo. Só que os médicos que estavam ali falaram que não, quando acontece isso... É, não pode voltar pro jogo, tem que ir pro hospital fazer exames. E só que eu não entendo disso, sou leigo nessa parte. Eu queria de qualquer jeito voltar pro jogo, sendo que a gente estava perdendo, não podia fazer mais substituições. Então o Botafogo ia ser prejudicado por jogar com a menos. E vocês sabem o quanto eu luto por esse clube. Então eu quis de toda maneira voltar, mas infelizmente por protocolo eu não pude. Ali tinham acho que 3 ou 4 médicos ali, médico da Ponte Preta, o Dr. Walter, o Dr. Vega e o médico que toma conta do jogo da ambulância, né? Os 4 falaram que eu não podia. Entendi. Você não ficou com medo, não? Nem um pouco. Aí depois que os médicos me falaram, né, o risco que podia acontecer de eu voltar para a partida, ter ali um AVC, eu falei, foi melhor não ter voltado, não. Mas ali a gente não quer saber, a gente só quer... Só quer saber em ajudar o clube que a gente defende, né? E eu queria de qualquer maneira ali voltar pro jogo e tentar reverter aquele placar que estava. Samuel Santos é uma figura? Rapaz, sou uma pessoa normal, mas só acho que eu sou brincalhão. Realmente sou um cara brincalhão, extrovertido. É, brinco bastante com as coisas, ainda mais no vestiário com os meus companheiros. Então pode-se falar que eu sou um cara extrovertido, um cara divertido, sim, mas quando é pra falar sério, eu falo sério, sim. Alguns jogos eu até, você vê aí eu pegando firme com a rapaziada, mas fora disso eu sou uma pessoa divertida, assim. E o que significa esse dia eu tava um pouco nervoso, hein, que os caras estavam dando a pressão da imprensa, falando que o time não ganhava fora. Mas nós vamos ganhar, se Deus quiser, tá próximo a vitória aí. Vai sair, calma que vai sair. Eu tenho certeza, foi por pouco lá em Lins. Mas quem sabe contra o Red Bull essa vitória fora de casa já vem. E esse treino, agora falando do jogo, e esse treino do Moacir hoje à noite mudou totalmente o esquema? Por quê? Qual foi o motivo? O que vocês estão achando disso? Ah, ele sempre faz isso, né? Quando o jogo é à noite, ele sempre procura ter um treinamento na semana no horário do jogo. Isso não vai poder ser no horário do jogo hoje, porque é muito tarde também para estar treinando, né? Mas vai colocar à noite por as pessoas, para nós se adaptarmos ao refletor também, essas coisas também, para dar um descanso maior, porque hoje nós treinamos de manhã já, né? Então tivemos um descanso maior na parte da tarde e depois nós vamos direto para a concentração também. Então foi viável isso aí, sim, do Moacir ter trocado o horário do treino.
Samuel Santos, pouco tempo de preparação após o jogo com a Linense. Como foi a conversa com o grupo, com o técnico Moacir Júnior? Botafogo tem dois desfalques importantes para essa partida, o Fernandinho e também o jogador Rafael Bastos. Olha, realmente um prazo muito curto para um jogo para o outro, de um jogo para o outro, né? Mas nossa recuperação tem sido boa. Voltamos já no sábado, né? Reapresentamos no sábado para acelerar essa recuperação. E hoje já se apresentamos também para o treino com bola. Então, está sendo tudo bem elaborado pela comissão técnica. E eu tenho certeza que quarta-feira nós vamos estar 100% para a partida. E quanto aos desfalques, é coisa normal do campeonato, né? Cartão amarelo sempre vai existir no dentro de um jogo. E perder o Fernandinho e o Rafael Bastos não é tão complicado, porque nós temos jogador à altura para suprir essa... O Botafogo montou um elenco muito bom, onde tem peças e reposições à altura. Na lateral esquerda ali nós temos pessoas que podem fazer, Mike, Pituca, Massinho, meio campo, nem se fala, né? Nosso meio campo ali é uma disputa acirrada ali pelo meio campo, Rafael Bastos, Bernardo, Pitinho, Gian. Então tenho certeza que aquele que o Moacir optar por jogar vai com certeza dar conta do recado, vai nos ajudar em muito.